São Felipe Neto, que produziu esse baile através do oferecimento das flores. Cantemos Maria de Nazaré. Thank you.
Se essa coroação tão tradicional de Nossa Senhora está ocorrendo, deve-se também a muita gente do passado, muita gente que não está mais aqui. Ao que lhe disse o Padre Mário, Marquês de Serra, que construiu essa igreja, e como lhes